O decreto 11.771, publicado pela Prefeitura de Ponte Nova na última sexta-feira, determinou o fechamento do comércio, já que, por causa do aumento do número de casos e de internações por Covid-19, o município voltou para a onda vermelha do programa Minas Consciente, que permite apenas o funcionamento de serviços essenciais. Como já era de se esperar, a decisão não agradou em nada os comerciantes, que já se preparavam para o Natal, uma das datas mais esperadas pelos lojistas. A maioria das empresas investiram, colocaram o que não tinha já, porque estamos calculando aí quase 90 dias fechados durante o ano. No nosso setor, tem setor aí que já está 5 meses sofrendo com a paralisação. E investimos pesado, porque o Natal é o mês do comerciante, né? É um mês que a gente tem mais receita e também temos mais despesa. Então é o mês que o funcionário, o nosso colaborador, consegue tirar uma comissão maior, ele consegue ter o 13º, ele consegue ter a comissão para janeiro. Então é um mês que é promissor na economia da nossa cidade. Samuel faz parte de um grupo que se uniu para buscar formas de reverter a situação. Segundo ele, o grupo está agindo de maneira legal para buscar a reabertura através de conversas com o prefeito. 55% da população em Ponte Nova hoje depende do comércio. O nosso ganha-pão é o comércio. Então, se a gente não começar a movimentar de uma maneira legal, nós estamos, deixar bem claro, que nós estamos tentando agir dentro da lei, entendeu? E temos reuniões, estamos conseguindo uma reunião hoje com o nosso prefeito para ver se ele acredita na gente. Nós não estamos querendo fazer nada por cima, não queremos passar por cima de ninguém. Está todo mundo querendo trabalhar. Para Alexandre, que também faz parte do grupo, faltam dados concretos que provem que o comércio tem grande influência na propagação do vírus. Ele ainda diz que os comerciantes estão dispostos a acatar toda e qualquer medida de segurança dentro dos estabelecimentos, caso tenham a liberação para reabrir as lojas. A gente quer uma explicação lógica. Se ele provar para a gente, com dados e argumentos concretos, que o comércio é culpado, a gente tem que abaixar a cabeça e aceitar, entendeu? Mas a gente quer, de forma pacífica, de forma inteligente, conquistar. A gente só quer trabalhar, só queremos trabalhar, só isso. Queremos trabalhar com toda a segurança. Se exigir que a gente, além da máscara, que já virou um acessório diário na vida da gente, o álcool gel sempre, ou qualquer outro álcool, não precisa ser o álcool gel, a gente usa luva, se for o caso, para não ter contato nem com as mãos, pega no dinheiro, pega no cartão e passa para o cliente, o que for preciso para a gente trabalhar. Mas mesmo com a maioria das lojas fechadas, a rua estava bem movimentada na manhã dessa segunda-feira, especialmente em frente às lotéricas e agências bancárias, por conta do início do mês.